Fala galera, tudo bem? Hoje um vídeo diferenciado, vídeo de vlog, hein? Não tem muito jeito para fazer isso, confesso. Tô todo bagunçado, cabelo, tive que pôr até um boné, porque meu cabelo tá todo bagunçado. Mas eu vou mostrar meu dia a dia para vocês. Hoje eu tenho um show para ir do Pedro Sampaio. Hoje não, no caso sábado, hoje é sexta-feira. Levantei aqui agora, tô fazendo faxina. Minha mãe tá viajando, então tá um caos aqui em casa. Então tô tendo que fazer tudo, lavar banheiro, limpar quarto, lavar roupa, pôr roupa em máquina. Tive que aprender porque não sabia nada, né? Mas acompanhei meu dia, vai ser bem bacana, bem gostoso. Vou mostrar meu look pra vocês, que eu tô pensando em usar no dia do show. E é isso aí, bora pro vídeo? Galera, tô indo ali cortar o meu cabelo ali no... Um cabeleireiro amigo meu que eu sempre corto, que o cabelo já tá uma juba. Tá tipo assim, insustentável, já não tem mais o que fazer. Eu preciso ir lá, depois eu preciso ir no mercado buscar um leite condensado, que eu inventei de fazer um bolo de chocolate. Vou lá, primeiro vou cortar o cabelo, depois vou no mercado, preciso resolver alguns assuntos, tá? Pauleira, só correria. E posso, pra falar bem a verdade, acho que eu não fiz nem metade do que eu tinha pra fazer. É isso que é o complicado. Então, mas graças a Deus estamos aí, né? Com saúde e só na correria. Confortável com aqueles cachinhos que eu tinha. Eu não gosto, sei lá, acho que deixava minha cabeça redonda. Não consigo voltar. Não, não é, sabe o que é? O tempo. O tempo é o tempo. O tempo muda as coisas. Né? É, né? Você vê, antigamente. Você vai mudando, né? Hoje em dia, que tudo é melhor, é cabelo liso. Obrigado. Galera, ó, corte feito. Nossa, eu tô todo sujo, mas. Que sensação gostosa, parece que eu tirei tipo assim 1 quilo de cima de mim. Cortadinho, do jeito que eu gosto. E agora eu vou no mercado comprar algumas coisas. Nossa, a luz tá estourada, o sol. Agora eu vou no mercado comprar algumas coisas e daí daqui a pouco eu tô em casa de novo pra minha correria. Queria eu chegar em casa e sentar e deitar e dormir, né? Mas infelizmente não vai ser possível. Corte limpo, terminei o faxinão. Galera, a vida do playboyzinho não é fácil não, hein? Não é fácil. E fica tudo limpinho. Dá gosto de ver tudo limpinho, não dá? Fala a verdade. Não vou nem sair mais pra poder curtir meu quarto. Tô cansado, viu, gente? Bom dia, pessoal. Agora são 10h43 da manhã do sábado. Vou fazer uma limpeza de pele agora no meu rosto. Geralmente eu lavo, né, com sabonete. Lavo primeiro com sabonete. Vou fazer também a minha barba, né, dar uma parada. Uma coisa que eu faço muito, uma dica que eu vou dar pra vocês, uma dica de vovó que eu acho que todo mundo sabe. Eu nunca consegui substituir por nenhum esfoliante. Açúcar com creme de pele. Eu pego um recipientezinho com uma ou duas colheres de açúcar e ponho um pouquinho de creme de pele para poder esfoliar o rosto. É muito bom, gente. Além de esfoliar, ele dá um viço na pele que fica assim. Eu gosto bastante. Vou fazer aqui agora, vou lavar o rosto, esfoliar. E aí o creme pode ser de corpo, de rosto. Eu geralmente pego creme de corpo mesmo, porque geralmente tem uma quantidade maior, então o desperdício não é tanto, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Então eu coloco num recipientezinho bem simples, ó.
E aí eu vou despejar um pouco do creme de pele. Mas é isso. Vou começar aqui a lavar meu rosto. Bom, galera, já lavei a pele, esfoliei. Agora eu vou passar uma máscara de pepino. Essa daqui, ó. Eu comprei ela numa lojinha aqui na minha cidade. Vou passar ela na pele do rosto e vou deixar agir pelo menos uns 15 a 20 minutinhos. Depois disso eu vou passar um hidratante para deixar hidratando. Geralmente eu costumo usar. Pera aí que não tá focando. Eu costumo usar esse aqui da L'Oréal. Ele é muito bom. Era da minha mãe, ela me deu. Ela não curtiu muito. Ele é muito bom, à base de ácido hialurônico. Hidrata que é uma beleza. Na verdade, primeiro eu vou passar essa máscara de pepino, vou deixar agir esses minutos. E daí eu vou dar uma parada na barba agora. Mas eu vou lá fora para não fazer sujeira aqui no banheiro. E é isso aí, vamos correr porque o dia voa. Galera, ó, eu almocei. Não consegui filmar o almoço pra vocês. Federico não tá deixando eu gravar. Tô comendo um bolinho de chocolate. Não repara o prato sujo porque já é o segundo, terceiro pedaço. A gente nunca consegue parar no primeiro, né? Fala a verdade. Muito bom, olha que delícia. Uma delícia. Bom, galera, esse aí é o look que eu vou usar hoje, tá? Eu tô pensando em ir com essa jaqueta aqui da Shein. E aí, a base de dentro da jaqueta, eu tô pensando em ir com uma camiseta branca ou uma camiseta preta. Na verdade, eu tinha pensado em ir com o look todo all black, né? Só que aí eu tô pensando melhor, porque que eu acho que vai estar todo mundo muito de preto, né? Não sei, eu tô achando muito comum. Eu acho que fica chique, fica elegante, mas eu tô achando que vai ficar muito comum. Tô pensando em ir com essa pochete aqui da Zara, né, na transversal. Tô pensando em também levar esse cachecol dentro da pochete. A festa, na verdade, é mais ou menos, vai ser um show barra festa. Vai começar às 9 e vai até 7 da manhã. Então eu tô pensando em usar um look assim bem estiloso, despojado. Aparentemente vai ser um evento bem chique. E aí calça, eu tava pensando em ir com a calça preta, né? Com essa calça preta ou colocar essa calça clara da Zara aqui. Eu tô pensando em colocar esse jeans da Zara, porque eu acho que vai ficar tão elegante quanto, tão bonito quanto, e eu acho que vai ficar mais diferenciado, não sei. Embora o look todo all black ficaria muito bonito. Vou provar no corpo e decidir o que eu vou fazer, ainda não sei. E aí, o que que vocês acham? Eu fiquei sabendo que lá o local é bem assim, bem sujo mesmo. Tem muito barro e grama. Então eu tô pensando em colocar um tênis assim, mais velhinho, né? Digamos assim. Eu tenho um ali da Vans. Eu tô pensando em colocar ele nos pés. A princípio eu ia com uma bota, mas eu tô sem bota preta e eu acho que eu vou com tênis mesmo, que eu acho que vai ficar mais bonito com a proposta do look. Bom, pessoal, esse aqui é o lookinho pro show. Provei, coloquei roupa, tirei. Por fim, eu vou com um look totalmente diferente daquilo que eu tava planejando. Mas eu gostei, eu acho que tá bem a pegada do show. Não ficou muito sério demais, eu tava pensando em ir todo de preto. Mas aí eu tava com muito receio de ficar parecendo que eu tava indo para um show sertanejo. Mas eu gostei dessa proposta, a calça jogger, como a jaquetinha era mais engomadinha, né? Por causa da golinha e tudo mais. Eu gostei da proposta da calça jogger, né? Que aí eu consigo usar ela puxadinha com teninhos, né, a pochetezinha, e aí fica mais estilo a cara do show do Pedro Sampaio. Nossa, eu gostei bastante, hein? Sabe quando você jamais imagina que uma roupa fosse ficar tão boa? Eu não sei vocês, mas eu gostei, eu achei que ficou bem jovial, bem assim, bem a cara do evento. Ficou elegante, chique e casual e despojado ao mesmo tempo, né? Nossa, tô me sentindo muito chique.
abafamento. O show começou em volta de 9 horas da noite, foi até 7 da manhã. O cantor, o Pedro no caso, né, entrou acho que em torno de umas 5 ou 4 e meia, não vou me lembrar o certo. Eu não gravei muito pra vocês porque eu tava com amigos, revendo amigos, então a gente aproveita pra pôr o papo em dia, conversar, se divertir, e eu acabei meio que me esquecendo. Mas foi bem gostoso, a estrutura do show tava muito boa, o evento em si tava muito bom, muito chique. Foi muito gostoso, mas foi bem cansativo. Na verdade, foi mais um estilo de festa, né, do que show em si, né? Acho que eu vou levar uma semana aí pra me recuperar, porque eu tô meio desacostumado com esse tipo de evento. Mas foi muito gostoso, foi muito bom. Eu quero ver de em breve repetir a dose aí, tá bom? Como eu disse pra vocês, eu não tenho muito costume de gravar vlog, mas eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, ativar o sininho, curtir, dar like, né? E até o próximo vídeo.